Então, ela é bem treinada. Distração, infiltração, extração. É das forças especiais. Aiden Versio. Esquadrão Inferno. Comandante Versio. Deve ser importante. Olhe para mim. Vamos falar dos fatos. É por isso que estou aqui. Você tem o código de ativação? Eu tenho capacidade de ajudar. Me dê o código. Você seria útil para nós. Me ajuda que eu te ajudo. Fácil assim. Eu vou conseguir o que eu quero. Meus melhores técnicos estão hackeando seu droide agora mesmo. Aceite a oferta. Eu só quero o código. A hora do Império chegou. Você não tem que cair com ele. Tem razão. A hora do Império chegou. DZ 626. VZ 626. O que temos aqui? Um droide tático ID-10. Você é muito mais avançado que o ID-9. Hackear você não vai ser fácil. Posso sugerir uma medida menos invasiva? Eu queria, mas não temos o código de acesso desse droide. Posso sugerir que encontre o código de acesso? O capitão está trabalhando nisso, lá no centro de detenção. Até lá, o único jeito de acessar os dados desse droide é tirando o módulo de memória dele. A análise mostra que esse ID-10... Ei, como está a solicitação? O comando quer receber informações antes de Endo, se possível. Eu vou encaminhar. Mensagem.
rebeldes demais perto da minha cela. Encontre outro caminho. Primeiro interceptamos a mensagem imperial, depois capturamos os soldados das forças imperiais. E acabaram de achar a estrela da morte. É, eles estão perdendo todo mundo. Logo o Império será apenas história, e a Princesa Leia vai iniciar um novo cenário. Você sabe quando vão chegar as ordens do Almirante Akbar? A reunião será logo, mas temos nossas ordens aqui. Eles estão transmitindo em toda a nave mesmo, não vamos perder. Bem na hora. Vamos lá. Agente Resk na escuta. Alto e claro, comandante Vestio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Droid, abre o cerco. Ei, já chega! Vocês vão ficar pregados até terminar a venda. Depois, vamos decidir o que fazer com vocês. Agente Resk na escuta. Alto e claro, comandante Vestio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Droid, abre a cela. Ei, já chega! Vocês vão ficar trancados até terminar o venelo. Depois, vamos decidir o que fazer com vocês. Então, até lá, descansem e fiquem quietos. Os rebeldes descobriram que queria ser apanhada? Eles nem desconfiaram. Pra ser franco, estamos operando fora do protocolo. Nós devíamos ter apenas explodido a nave deles. Isso teria causado muitas perguntas. Pra isso dar certo, precisamos ser discretos.
Eu entendo, comandante. Aqui é o Almirante Ackbar, chamando a Invincible Fleet. Vocês já devem saber do sinalizador que está direcionando as naves da Aliança para o Sistema Kala. Como é certinho, desviaremos a atenção do Império. Os rebeldes ainda acham que não sabemos sobre Sanas. Eles não imaginam o que espera por eles em Edo. Precisamos que isso continue assim. Se os rebeldes decodificarem a transmissão antes de eu destruí-la, tudo vai dar errado. Hackei aquilo. Desative agora. Apagar a mensagem vai acionar o alarme. Prepare-se para a extração. Entendi. Localizei as informações criptografadas. Blaster e chegar ao ponto de extração. Estou em movimento. A Corvus também. Verificar. Preciso hackear aqui.
Comandante, não converse. Descansar. Missão cumprida, comandante. Com zero baixas. Parece que você ainda é o segundo no comando. Ah, seu paciente. Eu espero. Agente Mico, os cálculos de salto foram perfeitos. Obrigado. Espero que o pouso não tenha sido duro. Tive piores. Lembra da incursão a Jabez? Ainda tenho pesadelos. Contate o almirante. Sim, comandante. E a mensagem? A localização ainda está segura. Hoje, a rebelião morre.